Oi galerinha no meu canal. Tô gravando mais um vídeo aqui, galera. Que o meu primeiro vídeo lá não deu certo. Hoje eu vou fazer gravando vídeo de Cybersurf no Coin, galera. Depois eu vou fazer pegando moeda. Primeiro eu vou mostrar aqui minha gameplay. Daí eu vou ir sem pegar moeda depois. Vou ir primeiro pegando moeda. Eu não jogo muito sobre surfs porque eu tô mais relacionado no Istanbul Guys, galera. Tipo isso. Tá sem som, galera. Eu vou colocar aqui o som, porque sem som fica difícil. Isso estaria não. Eita. Agora vai. Até 3 minutos e 41.
moedas. Tô com isso tudo. Agora você tá moeda. Desaprendi a jogar, galera. Galera, então esse vídeo não vai ficar tão assim. Mas eu vou continuar aqui, ó. Então, vou fazer um negócio ali. Aí, acertar aqui, Espero que você tenha gostado mais uma vez. Deixe seu like, se inscreve no canal para ajudar o meu canal, tá, galera? Obrigado por ter assistido até aqui. Só vou dar depois os mais. Tchau, galera. Esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. E